Dá um abraço a todos vocês, hein? Essa galera linda, festa maravilhosa. Tamo junto, pessoal. Vamos na Prefeitura Municipal de Assis. Lourdes. Nosso prefeito Silva Neto, nossa vice-gainha. A pancadinha, a pancada safadinha ao vivo. Chegou a hora. De Lourdes, pessoal. Eu fazer o samba de roda. Agora quero ver todo mundo dançando aí embaixo. Estamos saindo aqui da cidade de Tapetinga, na Bahia. Vamos para Itabuna, pessoal. Bacana, busão bacana. Show de bola. Vamos pegar aqui o busão, pessoal. Bacana. O próprio pessoal aí da banda pediu pra gente, The Lux. Aqui, ó. Estamos aqui em frente dessa garagem aqui. Tá chegando aqui. Vamos ligar o bicho. Fechou a porta. Beleza. Vamos soltar o freio de mão. E vamos saindo, pessoal. Tá bom? Sai de Tapetinga, pessoal. Da cidade aqui. Vamos da Bahia, vamos lá pra Itabuna. Vamos tirar muitas fotos, pessoal. E eu quero deixar um recadinho pra vocês aí. Vamos ver se os caras deixam nós entrar. Um recadinho pra vocês. É o seguinte, como tá pedindo aí os vídeos aí, tem pessoal aí que é os cantores aí, o pessoal das bandas aí pedindo e não estão se inscrevendo no canal, vem no Facebook, manda lá a foto, quando tem a foto, manda tá, tchan, tchan, tudo bacaninha, tudo bonitinho, eu falo, tá inscrito no canal, o cara fala, tô inscrito, dá o joinha, né? Aí, eu falo, então vai lá e comenta alguma coisa, né? O cara fala, ah, não, como é que eu faço pra se inscrever, tá vendo? Ele tá no fundo de Miguel, não. É o seguinte, mano. Todos os caras que pedir aqui, eu vou pedir uma foto que tá escrito no canal, né? Que é obrigação de todos os cantores se inscrever, os cantores, produtores, tá? Ontem um aí já tinha feito uns 5, 6 ônibus pra ele aí. Uns 3 ônibus eu fiz pra ele. O outro eu fiz mais uns 3. E é o seguinte. E o camarada. Tudo bem, já tinha até separado tudo, quase ia fazer o ônibus já. Aí falei, então tudo bem. Você inscreveu no canal? Ah não, tô inscrito sim. Aí tudo bem. O cara fez aquele joinha, né? Aquele positivo lá no Facebook. Aí de repente eu falei, então vai lá porque eu não tô vendo seus comentários, não vi nenhum comentário seu até hoje. Já fiz uns 3 vídeos pra você aí, é um produtor aí. Aí ele pegou, como é que eu faço pra me inscrever, tá vendo? Dando uma de Miguel, né, que diz o outro. E não nem inscrito tava no canal, tá vendo? Então isso me deixa muito nervoso, viu pessoal? Já começou 2018 nervoso. Já excluí o rapaz e já excluí tudo que é dele aqui, tá? E não vou fazer mais nada, pessoal. Ele pode até vir aqui, mas pode vir com outro nome, né? Falso, né? Porque eu não quero esses caras perto aqui, né? O cara que fica fazendo essas palhaçadas aqui não serve, né? Então é o pessoal que se inscreve no canal, né? Aquele pessoal bacana aí. Estamos na mesma paz aqui, que eu não ganho nada aqui nesse canal aqui, pessoal. Opa, segura, cara. Então eu não ganho nada nesse canal aqui. É tudo sem fins lucrativos. Só tô pedindo que pra vocês se inscreverem no canal. É pra fortalecer o canal, né? Ajudar mais essa turma que tá começando, né? Começando aí a maioria desse pessoal aí estão começando, tem um tecladinho, né? Vai lá fazer o show lá na comunidade, né? Tá com os companheiros ali fazendo seus vídeos, lança o primeiro CD, né? E tá assim que começa. E eu tô fazendo essa divulgação, mas vai dar essa turma aí também, né? E os pedidos dos fãs também, que pedem dos cantores mais famosão aí. Mas os caras desses que atrapalha, né? Canal aqui que vocês estão vendo esse vídeo. Se não tiver inscrito, eu paro de fazer. Eu vou para outro esquema. Eu nem paro de escrever, de fazer vídeo, de ficar até 2 horas da manhã fazendo ônibus para fazer vídeo no outro dia. Hoje, cara, que agora 11h35 da manhã, fiquei até 2 horas da manhã fazendo vídeo, fazendo ônibus aí, né? Fazendo, pesquisando aí. Então é. Vamos lá, né, pessoal? Se inscrever aí no canal. Meu desabafo 2018. Isso aí já aconteceu e não é que eu tô contando historinha, né?
É a verdade pura que aconteceu ontem, Raduc. Até deixou eu meio bocadão. Então, porque aconteceu ontem, né? Camarada. Já tem acontecido aí em 2017, já aconteceu várias vezes. Eu fui deixando, né? Mas essa vez tá dando, né? Esse é o sonho de toda banda. A voz aqui é legal. Não é do cantor, não. É da banda inteira. O sonho é ter um ônibus desse aí. Quando alguém da banda pede, ele tem que, por obrigação, pedir um ônibus, obrigação para se inscrever, né, no canal, né, para fortalecer o canal. Para o próprio vídeo dele dar aquele joinha, né, compartilhar, o próprio vídeo dele ficar, né, mais forte aí, ver, o pessoal ver mais, né. E automaticamente, quando o canal crescer, você vai crescer junto também, vai ser mais visto, né. O canal já tem aí mais de 11 milhões de pessoas que já viram, deram acesso aí, viram algum vídeo nosso aí, entendeu? Aí eu pego uma foto do cantor aí, que uma foto aí meia derrubadinha às vezes aí, faço o ônibus, ponho pra rodar aí, e ponho pra rodar e não cobro nada de ninguém, pessoal, ainda nem pra se inscrever, isso tá me deixando chateado. Ah, não, porque eu fui no Face lá, daí o Face não tem nada a ver com isso aqui. Parou aqui, parou tudo. Vai mandar fazer vídeo lá em outro lugar, né? Porque aqui não vai dar nada. Acabou de fazer. Acabou os vídeos aqui, você tem que achar outro cara que fique tendo disponibilidade de ficar fazendo vídeo aí todo dia aí pra vocês. Tá? Esse que eu vou falar. E pra mim, eu não tô ganhando nada, eu posso parar hoje, tudo bem. Não depende de ninguém, não tem patrocinador, não tem ninguém. Então é isso aí que eu peço pra vocês se inscreverem no canal. Toda vez que vocês pedirem os produtores aí, os fãs não tem obrigação. Escreve se quiser, né? O pessoal que gosta de vocês aí, o pessoal que, sei lá, escreve se quiser. Eu falo, se você der 500 visualizações, antigamente era 1000, no Deluz aí. Deluz é, eu faria carreta, top show. Aquele joinha e tal. Aí se ele quiser, ele faz o fã, né? Gostar do cantor, da banda dele, quer ver mais um vídeo da banda dele? A divulgação de blues de banda de cantores. Quer ver a banda dele divulgada mais um pouco? Ele vai lá e compartilha, né? Dá aquele joinha, escreve, né, no canal. E os fãs mesmo que abre o YouTube lá, não tem obrigação. A obrigação é de quem pede. Então tá aí, pessoal. Meu desabafo 2018. Já começamos desabafando. E o pessoal, Araci, ele falou, esse eu tô pegando do Sua Música, que é um site de áudio que você tem que mandar pra gente fazer o vídeo. É de Araci. Eles estavam lá em Araci. Eu não tenho Araci aqui, mas o. Quem é de Araci é meu amigo AD Studio, viu? O cara que tá aí, tem o seu canal AD Studio aí, vou deixar na descrição aí. Ele é o rei das fotos, viu? Ele faz as fotos aí, foto hard. Inclusive é parceiro aqui do canal, faz um preço justo lá, viu? Você não tem nenhum tipo de foto aí. Tá precisando da capa de CD, coisa. Bacana, profissional. Vai lá no canal dele e vê lá um montão de artistas que tem lá. Falando dele e agradecendo pra ele. Deludes. Vamos lá. É isso aí, pessoal. E eu quero falar também da nossa amiga Virginia Lully, do canal Trapinhas Tube. Nossa amiga do canal aqui também, viu? Logo tá lançando seu novo CD aí. Bem-vindo a Itabuna aí. Nós vamos mostrar aqui, viu, pessoal? Opa, vai pra lá, meu. Do Brasil. Então é isso aí, pessoal. Eu vou falar em uns 10 sou vídeos aí, viu? Esse desabafo aqui do nosso canal. Vamos caminhar. Porque o pessoal tem que saber, né? O que tá acontecendo. Fica sem nosso alguns que já estão com a gracinha de fazer isso também. Às vezes não sei se é maldade ou imperícia, né, de não saber mexer no YouTube, ou por preguiça mesmo, ou por sacanagem mesmo, né?
para se inscrever no canal. Ao mesmo tempo, eu quero agradecer aos 42 mil inscritos. Tá? Pessoal bacana aí. Esse recado é pra quem não costuma não pedir os vídeos aí e não se inscrevendo, né? Marca no sininho, nunca vem aqui no canal, não dá um comentário, não fala, ô, tá bacana, ô, não, tá ruim. Mesma coisa, é um comentário. Ô, tá, esse cantor mora em tal lugar. Ô, obrigado, eu agradeço sempre, eu respondo todos os comentários. Mas tem cara aqui que não... Só pede o vídeo, nunca mais vejo, nunca nem vi ele lá. Aqui nesse canal, né, pessoal? Olá, hotel, pessoal, vamos parar aqui no hotel. O povo do Deluxe vai fazer um tempinho aqui, daqui a pouco estará no show, né? Isso aí, Itabuna, de Araci pra Itabuna. Saímos de Itapetinga, né, pessoal? Itapetinga nessa aí. Então é isso aí, pessoal. Bora 500 visualizações pra gente fazer a carreta deles aí, beleza? Então tá aí, pessoal. E o pequeno e o grande tem o mesmo espaço, mesmo ônibus, beleza? Vamos desligar o bicho. Desligamos o bicho aqui, ó. Descemos, vamos descer. Tem um bocado de dos botas aí, ó. Segurança tá total hoje aí, ó. Segurança total aí, ó. Deixa eu tirar a foto aqui, ó, com um pedaço da viatura aqui. Beleza, hein? Pra gente colocar no nosso resumão. Já tem resumão. Pessoal, terminando a música, aí nós terminamos o vídeo, tá? Agradecendo a todos vocês. Beleza? Todos com Deus aí. E vamos se inscrevendo aí no nosso canal, tá? Estamos com... Eu sei que seu amor sou eu. 12 minutos. Muito obrigado, hein? Vamos. Estamos terminando por aqui. Abraço a todos. Feliz 2018. Sucesso pra todo mundo aí, viu? Bora 500 visualizações aí. Dá um joinha.